Olá, amigos do esporte, Supapo Esporte TV, a sua TV da NET, trazendo as informações do mundo da bola. E hoje iremos destacar a luta pela presidência da Liga de Futebol Coitense, a mais destacada, mais concorrida de todos os tempos. Também trazendo as informações do campeonato José Neri, destaque a vitória do Atlético São João 3-0 para cima do São Paulo e garantindo vaga à próxima fase. E destacando também tudo o que aconteceu na grande decisão aí do campeonato do Giló. Olha, gente, um garoto de nome de artilheiro, nome Romarinho. Romário, lá da Lajinha de Tirolândia, fez o gol que Pelé realmente não fez. Ou seja, todo mundo já fez o gol que o Pelé não fez. É aquele gol do meio de campo que ele tentou, mas não conseguiu. Mas de lá pra cá, tantos conseguiram. E Romarinho foi o cara que conseguiu no domingo passado, lá na comunidade do Caruaru. Sport TV, a sua TV online para você, volta já com esses destaques. De volta, destacando agora o assunto, que foi assunto, os barzinhos, entendeu? Até nos salões, realmente de beleza, o assunto foi a presidência da Liga de Futebol Coitense. Dois grandes nomes concorreram à chapa. Seria muito bom que fosse apenas uma chapa só e os dois estivessem incluídos, porque com certeza o futebol de Coité ganharia muito mais ainda. A gente vai destacar aqui o perfil de cada um. Falar do candidato da chapa 1 por integração do futebol coitense, o Edinei Mota, que a chapa é composta pelo Valdério e também composta pelo dirigente, ex-dirigente, empresário Zequinha. O Edinei Mota é um radialista, como a gente também, trabalha na área de esporte, vem fazendo um trabalho brilhante há um tempão, conhecedor das leis realmente jurídicas do futebol no geral. É uma pessoa preparada para isso. Do outro lado, Vizek. Olha o perfil do cara. Ex-jogador, atuou no futebol coitense, dirigente, treinador e também é um cara que sabe realmente de futebol, sabe de tudo que acontece realmente no futebol coitense. Ou seja, dois nomes preparados, mas apenas uma vaga. Dois grandes amigos também. Mas nessa disputa, apenas 8 equipes teriam direito a voto. Apenas 8 equipes. Destacando São João, que foi o primeiro a votar. Na sequência, Ipiranga de Patos com Zé Buraco, Gilson de Santa Rosa, Marcelo de Aroeira e também Sapecado aí de Salgadália, além de Nenê Giló do Caruaru, o próprio Vizek representando Terra Nova e, por último, o voto do Andrade aí do Bahia de Almas, da comunidade de Almas. Foi um bafafá completo, porque essas 8 equipes estiveram no edital de convocação, foi divulgado em todos os meios de comunicação, mas de uma hora para outra apareceu a equipe da ETEC, entendeu? Que teria direito a voto, segundo o artigo que o presidente Dema acabou lendo, que qualquer equipe filiada à Liga teria direito a voto se tivesse participado em 2 anos de uma competição realizada pela Liga. A ETEC havia participado em 2011 do Campeonato de Sênior, como também Salgadália, que teve direito a voto porque havia participado do Campeonato de Sênior, sendo que Salgadália tem uns 4 anos que não participa do Campeonato Rural Coitense. Mas, no edital de convocação que Edinei Mota recebeu juntamente com o Vizek, não constava o nome da ETEC. E a gente vai ouvir daqui a pouquinho tanto Edinei Mota, tanto Rael, tanto o Vizek para falar sobre essa questão. Mas na relação dos votos, quem votou em quem? Algumas equipes declararam voto. Vocês podem conferir na tela. Gilson, conferindo aí, Gilson de Santa Rosa, votou em Vizek, declarou seu voto. Zé Buraco também declarou seu voto para a equipe de Vizek, votou em Vizek. E o próprio Vizek votou nele. 3 votos. Aí garantidos do Vizek, que foram votos abertos. Para a chapa de Ney, Atlético do São João, do Toninho, vocês estão vendo aí, declarou seu voto. Para o Vizek, declarou completamente seu voto. E Nenê Giló do Caruaru declarou seu voto. Então, se Vizek, Gilson, Zé Buraco, Nenezinho e Toninho declararam seus votos, restavam apenas 3 votos.
Nesses votos declarados, 3 para Vizek e 2 para o Ednei. Mas tivemos Sapecado, de Salgadália, Marcelo, de Aroeira, e o próprio Andrade. 3 votos aí, sendo que desses 3, 2 foram para Ney e 1 foi para Vizek. Quais os votos que foram para Ney? E qual foi o voto que realmente deu aí esse empate? Os dois lados esperavam 5-3. Vizek fala que ganharia por 5-3. Ednei Mota também tinha certeza que seria 5-3. Alguém teria mudado o voto em cima da hora? Esta é a interrogação que não se sabe. O que nós sabemos é que foi um verdadeiro bafafá e até se falou que ia entrar realmente na justiça, não sabemos. A gente confere esse resumão, o que realmente aconteceu, ouvindo, é claro, o Rael, ouvindo Ednei Mota e também ouvindo o próprio Vizek falando desta eleição. A relação, os documentos de todas as equipes, para depois publicar a relação àqueles que têm direito ao voto. E quando compareci, me chamou atenção porque ele citou que a equipe de Salgadália adquiriu o voto através do campeonato de centro, que eu também expliquei junto com ele. Eu não sei o porquê do Rael Cunha. Porque Rael Cunha, ele traz uma ata em cima da hora, faltando 10 minutos para encerrar o prazo e fechar, sendo que o edital, a lista dos clubes que tinha direito a voto foi anunciada há 10 dias e agora, só agora, ele vem trazer. Entendo? Ele disse que não estava atento. Um cara tão conhecedor, dizer que não estava atento. Tentar entender o que está acontecendo aí, por baixo do pano, nos bastidores, vou tentar entender. E o resto aí é aceitar o golpe, como a gente sempre aceita a derrota dentro de campo e fora de campo também. Vamos aceitar a derrota e vamos tentar ver se a gente tem alguma chance aí. E se puder recorrer, a gente recorre também, porque se tiver direito, a gente vai buscar o direito. Se essa novela vai ter novos capítulos, aí não se sabe, né? Mas vamos estar aguardando para saber o que vai acontecer. Vamos falar agora do campeonato José Nery 2013. No último domingo, o Atlético do São João deu um passo importante aí, viu? Rumo ao título. A equipe bateu São Paulo de Boa Vista por 3-0. Precisava de apenas um gol e veio 3. Destaque para Roque, marcou 2 vezes. E as defesas incríveis do goleiro Bully. Confira. Atlético 3, São Paulo de Boa Vista 0. A bola rolou pelo campeonato José Nery, segunda fase, jogo de volta para Atlético São João e São Paulo de Boa Vista. O Atlético começou atacando. Depois desse lance, Nildo Malhador dá um corte, faz o cruzamento. Ró chega de cabeça por cima do goleiro Pá. Quase era o primeiro do Atlético. Novamente o Atlético, agora Ninho tentou de perna esquerda, defesa do goleiro Pá. Reação do São Paulo, lançamento de Rick, posição legal de Rony. Entrou na área, deu um tapinha e Pule salvou a equipe atleticana. Aí veio o troco do Atlético, bola cobrada, Ró de cabeça faz 1-0. Mas o gol não valeu. Posição irregular do atacante do Atlético. Cruzamento atleticano, goleiro Fá sai feio. Ninho dá um tapinha, o zagueiro tira e Peu perde o gol feito. Agora o Atlético faz o primeiro. Olha o cruzamento, a bola vai passando e Ró de cabeça no cantinho. Atlético 1-0 para cima do São Paulo. Onde passa um boi, passa a boiada. O Atlético novamente, o William recebeu na área, avançou, preparou e mandou chumbo grosso no cantinho que o goleiro Fá deixou entrar. Atlético 2-0. Confira novamente. O Atlético ainda fez um terceiro com Ró no finalzinho da partida, mas não temos o gol. Atlético 3, São Paulo 0. O Atlético está classificado para a próxima fase do José Nery. Destacando agora a decisão do Campeonato Giló 2013. No primeiro jogo, a vitória da equipe de Laginha de Retirolândia bateu o América do Tanque Novo por 2-0. A equipe do Tanque Novo precisava marcar 3. Aí na final, marcou 2. Estava vencendo por 2-0. Primeiro gol marcado por Josi, o segundo gol marcado pelo Léo e precisava de mais um golzinho para garantir o título. Mas no apagar das luzes, o gol que Pelé não fez. Isso mesmo, todo mundo já fez esse gol, só o Pelé que não conseguiu.
Romarinho roubou uma bola depois de um chute perdido do Josias e do meio da rua. Uma obra de arte que a gente tem que ver. Confira aí a brilhante exibição e o título conquistado pela equipe de Tirolândia. Varginha 1, campeão, e a equipe do Tanque Novo, mesmo com a vitória, ficou com vice. Vamos conferir. Novo, olha o Lucas, bastou, cruzamento, mandou, Reinaldo mandou, que tapinha do Reinaldo! O Rafael foi buscar, você confere. Escanteio cobrado, sobrado, chegou de cabeça, ajeitou, mandou o Jôsi lá dentro, é gol! Gol! Do América, Jôsi! Pra sacudir! Vai pra cima, Binho. Jogando um partidaço, ganhou Binho, preparou. Kleber já recebeu, ajeitou Kleber, vai mandar, chutou lá dentro, é gol! Gol! Pra incendiar a decisão! Kleber é oportunista, jogada de mestre do Binho, que saiu de um, de dois. Lançou o Kleber, que ajeitou na saída do Rafael, chutou no canto direito do goleiro. Desespero do Dé. Olha o Dé. Vai um minutinho faltando ainda. Preparou o Josias. O gol tá vazio. Preparou o Romarinho. Mandou. Olha o gol. Olha o gol. Gol! Sacode, torcida de Lajinha. Que Pelé não conseguiu, Romarinho faz um feito histórico. Romarinho apagado no jogo. Acabou com o sonho do América. A saída do Dé foi errada. Acabou dando de presente para o Josias, que chutou nas pernas. O Romarinho com meio da rua, Barba. E agora vai acabar. Acabou, acabou. Latinha campeão do campeonato. 2013, festa da torcida de Lajinha aqui em Caruaru. Parabéns, equipe de Lajinha. Faz a festa aqui, perde por 2-1, mas consegue o feito de ser campeão. Que gol, viu? E esse Romário joga pra caramba, viu? Joga muito, joga muito. E parabenizar aí o Nenezinho, porque ó, muita gente me marcou presença aí neste domingo passado, curtindo a decisão. E parabenizar aí o Ednei Mota, que participou como presidente, a sua primeira participação aí na entrega de prêmios aí em Caruaru. Foi a primeira participação da Ednei Mota ao lado do secretário Valdemir Assis e com o presidente da Câmara, Betão. Ambos marcaram presença. Parabéns à equipe de Lajinha, parabéns também ao Nenezinho pela organização do campeonato. E a gente fala agora da partida do Atlético contra Nova Esperança. A equipe joga domingo a partir das 16 horas lá no estádio José Neri. Nesse jogo, dois jogos, o Atlético tem a vantagem de jogar por dois resultados iguais. E agora o que se fala é o seguinte: quem vai ser o titular? Bully, que vem comendo a bola, ou goleiro Alisson? Só em jeito não se sabe, mas segunda-feira eu conto pra você. Supapo Sport TV na NET está ficando por aqui. A gente volta com certeza segunda-feira, trazendo todo o resumão que aconteceu do mundo da bola. Tchau, gente, até a próxima.